meus amores, vem com vocês. Eu sou a Letícia Ruiz, esse é mais um vídeo nesse canal. E, gente, esse vídeo é um vídeo... Eu não sei como que eu falo, porque eu tô muito feliz hoje. Porque hoje chegou a minha placa do YouTube. Gente, eu não tô acreditando que esse dia chegou. Eu tô muito feliz, não sei como agradecer a vocês por esse dia tão especial na minha vida. Que esse dia vai ser muito marcante. Por isso eu tô gravando pro YouTube e mostrando ganhar a placa, tudo. Mas, gente, eu tô muito feliz, só tenho que agradecer a vocês cada dia. Agradecer a Deus por tudo que tá me dando na minha vida. E, gente, eu tô muito feliz de verdade. E eu vou abrir aqui pra vocês, sério, eu não tô acreditando até agora. Mas vamos abrir aqui. E, gente, como vocês viram aqui, tá trancado e eu vou abrir junto com vocês. Ih, nossa, mas vamos abrir aqui, gente. Vamos lá. Vou cortar. Ai, calma. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from... Gente, vou abrir aqui, calma. Ai, meu Deus. Ai, gente, o YouTube deu essa cartinha pra mim, daqui a pouco eu vou ler. Ai, eu tô muito feliz, meu Deus. Ai, gente, olha quem tá aqui, mano. Meu bebezinho novo. Ai, gente, eu não tô acreditando, mano. Mano, eu tô muito feliz, juro. Gente, calma, eu não sei o que eu falo, que eu tô muito feliz. Só tenho que agradecer a vocês, porque vocês são maravilhosos. Vocês fizeram isso acontecer. E, gente, quem quer ser youtuber, quer viver nessa vida, tipo, de influencer, corre atrás que você consegue. Se quer ser youtuber, vai ter essa placa também, igual eu tive hoje. E esse dia vai ser um dia inesquecível, porque, meu Deus, um sonho de muita gente, meu sonho foi realizado. Meu Deus, sou muito feliz. E agora eu vou tirar daqui. Ai, meu Deus, tô com medo de quebrar, pelo amor de Deus. Não pode quebrar isso, Senhor amado. Calma, como que tira? Com medo, enquanto tá da calma do mundo. Aí, foi, peguei. Ai, meu Deus. Ai. Tirar aqui do pacote aqui. Ai, meu Deus. Gente, é muito lindo. Meu Deus. Eu tô muito feliz, juro. Muito obrigada a todo mundo. Gente. Ai, voei. Meu pai pegou, gente. Mas, gente, eu tô muito feliz. Só tenho que agradecer a vocês. Nós somos 100 mil inscritos e eu tô muito feliz. Eu fiz um vidinho agradecendo vocês muito melhor quando eu bati 100 mil no YouTube. E esse vídeo tá muito bonito. E, gente, eu vou deixar o primeiro link aqui na descrição. E, sério, eu tô muito feliz, de verdade. E nós somos 100 mil inscritos. Tô muito feliz. Eu vou deixar essa plaquinha no meu quarto, porque esse dia, nossa, meu Deus, tô muito feliz. Mas, gente, obrigado por tudo. E espero que eu realize mais sonhos, se Deus quiser. Eu tô aqui com a minha família, aqui na minha cidade, no Lago Igapó. A gente veio fazer esse vídeo pra vocês aqui. A gente vai comemorar porque eu ganhei a plaquinha hoje. E a gente vai no Outback. E espero que esteja aberto, né? Então a gente vai lá fazer. A gente vai comer algumas coisinhas. E a gente vai gravar tudo pra vocês. Porque, tipo, isso vai ser tipo uma festa. Então vocês têm que estar por dentro de tudo que acontece na minha vida, né? Porque vocês são maravilhosos. Precisam estar por tudo na minha vida. Então, vamos lá? Vamos? Então. Agora eu vou guardar aqui. Na verdade, eu vou ler a cartinha, porque eu tô muito curiosa. Gente, eu li tudo, mas eu vou dar um resuminho pra vocês. Eles estão me dando parabéns por ter eu ganhado a plaquinha e mostrando onde eu cheguei até hoje. E estão falando, tipo, você tem, tipo, tá crescendo mais, sabe? Você vai crescer mais, essas coisas. Então, gente, que Deus ouça essa cartinha. Então, gente, eu vou batalhar muito pra, tipo, chegar mais longe, porque eu quero, tipo, voar, mais ou menos. Mas eu tenho vários sonhos que eu quero conquistar ainda. Mas esse aqui já foi um sonho concluído. E eu tô muito feliz agora que veio outras plaquinhas, né? Mas, gente, eu tenho que ser determinada. Nossa, determinada. Determinada. Isso aí, eu acho que foi. Eu acho que eu consigo falar. Mas, gente, é isso. Já mostrei aqui a plaquinha pra vocês. E agora a gente vai pro Outback, porque a gente já tá enrolando demais aqui. Tá até chovendo, mas a gente faz isso pra vocês, né? A gente grava na chuva mesmo. Mas vamos lá, gente. Gente, a gente acabou de chegar aqui no Outback.
E já chegou os pomozinhos aqui, a Coca, meu pai tá aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Minha mãe. Oi, oi, tudo bom? E vai chegar mais coisinhas, mas por enquanto a gente vai comer isso, né, pai? É, chegou o pãozinho, daqui a pouco tem uma carninha gostosa. Vai ser bem comemoração mesmo, né? Uhum. Gente, hoje é um dia inesquecível, mas tô muito feliz, verdade, muito é feliz. Mesmo, você tá... Eu fiquei feliz por você também atingir essa meta aí de 100 mil inscritos. Parabéns, Pichu. É muita gente, meu Deus. Parabéns a todo mundo que se inscreveu no seu canal. Obrigada, rapaziada. Felizão. Gente, como vocês viram, olha que acabou de chegar aqui na mesa. Sério, é muito gostoso, sério. Meu Deus! Que delícia! Hoje a gente vai engordar, meu Deus do céu. Tá, você tá gostando? Eu tô, vou ficar mais gordinho, você vai ver. Mas nossa, hoje vai merecer muito. Parabéns, filha. Quase caiu! Quase caiu toda a minha roupa, tipo, quase escorreguei. Gente, ai, que pesado. Parabéns. Obrigada. Obrigada, pai. Mas agora vamos comer. Gente, que delícia. Olha, o que eu tô comendo aqui, mãe? Costela. Costela, nossa, eu amo. Costelinha. A minha mãe, muito fina. Nossa, isso, isso aí. Gente, a gente acabou de sair do Tibet. A gente come muito e eu tô muito feliz por ter ganhado a coquinha hoje. E muito obrigada a todo mundo. Mãe, você gostou do dia de Parabéns, hoje? Parabéns, filha, você merece. Obrigada. Que venha muitas e muitas conquistas, né? É. E é isso aí. Né? Comendo pra caramba. Tá acabando a bateria do celular, tem que acabar com o vídeo. Porque eu gravo com o celular. Aí tá acabando a bateria muito rápido porque eu fiquei usando muito. Aí, pai, você gostou do dia de hoje? Nossa, foi muito bom, Letícia, sério mesmo. Valeu, foi um dia bem gostoso pra todos nós passar uma tardezinha junto. Foi legal. Sim, nossa, eu gostei muito do dia de hoje. Mas, gente, vou deixando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe muito like, se inscreva aqui embaixo no canal se vocês não são inscritos. E é isso, gente. Deixe ideia de vídeo pra gravar pra vocês. E é isso, valeu, falou, fui. Espero você no próximo vídeo.